Oi, preciosos do canal. Estou aqui no Rogério's Buffet, que é bar e restaurante Rogério's. Olha, eu vou dizer para vocês, é maravilhoso. Vou revelar para vocês agora como você irá fazer para almoçar nessa primeira Liqui Lingerie. Aqui no Rogério's Buffet, você será feliz. Vamos lá comigo? Olha só que lindo. Aqui eles servem frango assado, tá? A casa é muito chique. Olha as mesas. Olha o detalhe da mesa. Muito legal, né? A decoração que eu achei maravilhosa. Amei. Amei a decoração. Aqui você assiste uma TV, senta com tranquilidade, almoça. Você que virá para a feira, primeira Liqui Lingerie, que inaugurará amanhã, a quinta-feira, às 13 horas. Lá no espaço Big Blue, daqui a 100 metros, que eu vou mostrar para vocês a praça ali, você tem essa opção oficial para a feira. Rogério's Buffet Restaurante. É chique demais, amor. Chique, chique, chique. Olha que lindo. Vou mostrar para vocês. Preciosos do canal, me acompanhe, por favor. Vou mostrar agora toda a área gourmet do restaurante, todos os pratos nobres. Para você, ó, se deliciar. Vamos lá. Olha que lindo. Cheguei aqui, gente, nesse espaço maravilhoso, com licença. Olha que bonito, gente. Todo tipo de prato requintado que você merece para feira Liqui Lingerie. Aqui você compra, come couve, um ovinho frito, feijãozinho, macarrãozinho. Eu não sei o nome de tudo, né? Vou tentar informar o máximo possível. Ali é abóbora, né? Com certeza eu conheço, né? Vou até rir. Aqui é uma farofinha, né? Ali é o feijão tropeiro, né, menina? Olha ali que legal. Aqui, gente, é o... Ai, fala o nome disso aqui pra mim. É empadão fresquinho. E eu cheguei na abertura do restaurante, então eu tô pegando tudo exclusivo pra vocês. Essezinho amarelinho é o quê? Esse é o... Esse é quiche. Revelando, revelando pra você. Quiche. Quiche, feito de quê, mais ou menos? Olha ali, gente, pastelzinho, desculpa, tá, meu? Pode ficar à vontade. De bacalhau, olha aqui. Ali, preciosos. Você que virá de Tocantins, Mato Grosso, Belo Horizonte, Minas Gerais, São Paulo, Rio Grande do Sul, quero te mostrar que Conselheiro Paulino é um bairro nobre, um mega bairro com um mega restaurante requintado para você. Vamos continuar? Isso aqui é a costelinha com batata. Pode ficar à vontade, ela tá servindo ali o pessoal. Costelinha com batata, não é isso? Aqui é peixe, ali é frango, tá? Olha que franguinho lindo, ó. Vou mostrar pra vocês de perto. Aqui é carne seca, né? Se não me falha a memória. E aqui ela falou o nome: batata recheada. Aqui é uma batata frita, né? Eu adoro esse tipo de batata frita, vocês gostam? Muito legal essa batata frita, né? Olha só, vou mostrar pra vocês aqui. Eles têm aqui o torresminho. Muito lindo esse torresmo, muito crocante, tá? E a salada. Agora a salada eu vou demorar um pouco, né? Olha que chique. Você, mulher que vem de moda íntima, você tem que se alimentar bem, ok? Então aqui no Rogério's Buffet você vai encontrar um cardápio requintado, variado. Você que é de São Paulo, está acostumado com grandes restaurantes, aqui na nossa cidade a gente não vai ficar para trás. A gente vai mostrar para você um melhor restaurante para você se deliciar nessa Liqui Lingerie, ok? Vamos lá então na salada? Olha que lindo. Aqui tem chuchuzinho, cenourinha, alface. Aqui é um queijinho com tempero. Olha isso aqui, a maionese, tá? Aqui é a torta salgada. Olha que lindo. Nem todo lugar tem torta salgada, né? Aqui eles priorizam em ter vários tipos de salada. Vou até contar para vocês, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, 25, 26, 27, 30 tipos de salada revelado para vocês. Olha que lindo. Então, gente, tomate, alface. Ó, nessa primeira Liqui Lingerie, você vai ter esse mega espaço aqui para almoçar, tá ok? Lá na feira eu vou distribuir o panfleto para você, tá? O panfleto do restaurante. Com todo o cardápio, né? Que vem o desenho dos alimentos, os dias dos pratos, tá? Isso que é interessante. Por que que o canal tem crescido?
porque a gente está mostrando a verdade, a realidade, como funciona, como que você será feliz. Olha lá, dá um tchauzinho. Olha o pessoal da cozinha. Olha que legal, restaurante simpático, né? Vou mostrar para vocês também o que eles servem aqui mais. Sucos, olha ali. Aqui você tem uma melancia, um abacaxi. Aqui é a maçãzinha, né? Manga. E ali é... Ai, meu Deus, maracujá. Tá ok? Gente, dando mais uma pincelada nos produtos, eu vou mostrando para vocês. Olha só, sem falar o que, que você encontrará pela frente para se alimentar bem aqui no Rogério's Buffet Restaurante, que vai estar patrocinando o Free Magazine dentro da Liqui Lingerie. Informando a você que vou levar o panfletinho com o endereço, é pertinho da Liqui Lingerie, tá? Você pode vir a pé se quiser, tá? Você é 100, 200 metros. Olha a qualidade dos alimentos. Muito legal, né? Carnes nobres, tá? Produtos requintados. Pode se servir, tá? Dá um tchauzinho aí, pessoal do YouTube. Olha lá, ela chegou feliz. Muito legal, né? Bom, gente, eu vou mostrar para vocês agora como que faz para chegar aqui, tá? Eu vou ali fora mostrar a praça de Conselheiro Paulino. Eu vou deixar aqui na tripé, hein, menina, vou deixar o tripé um minutinho, vou ali na praça mostrar como que o pessoal da feira vai fazer para chegar aqui, tá? Você quer falar o zap daqui? Não, né? Fala o zap daqui, por favor. Esse aí é o proprietário, tá? Fala o zap. 99239-5665. E o endereço daqui? Rua João Alberto Gnusti, 28, Conselheiro Paulino, no centro de Conselheiro. Ó, muito obrigado aí pelo patrocínio, tá? Ele é um amigo do Free Magazine, tá? Esse vídeo é uma live, tá? Pra mostrar pra você como você irá se alimentar. Depois eu vou mostrar como você irá dormir, vou mostrar um hotel. Mas aqui já é exclusivo, tá? É o melhor restaurante de Conselheiro Paulino. Parabéns. Obrigado. 32 anos, né? 32. Então vamos lá fora mostrar como é que faz pra chegar aqui. Dá licença. Vamos lá, gente. Vou mostrar todo o bairro pra você, tá? Pra você ficar sabendo. Olha ali, tem uma mesinha, se você quiser ficar aqui fora. Aqui, ó, em frente é uma drogaria ali, tá? Ali tem várias coisas pra você achar o endereço. Tá? Aqui é a principal. Qual é o nome dessa rua aqui? Não sabe, né? Tá, qual é o nome dessa rua aí? Qual é o nome dessa rua aí? Ninguém sabe, né? Qual é o nome dessa rua aqui? João Alberto Quinuz, você sabe tudo, né? Obrigado aí, bom. Aí, manda um abraço pro pessoal do YouTube aí. Ei, ao vivo aí. Muito legal, né? Ó, vou mostrar a fachada do restaurante, olha que legal. Olha lá. Olha que lindo. Rogério's Buffet Restaurante, bar e restaurante, tá? E aqui, ó, olha o designer. Designer arrojado, tá? Um restaurante fantástico. Vamos lá então, vou mostrar pra vocês rápido. Enquanto tiver a memória, né? E o espaço, aliás, o espaço para mandar para você. Ali, ó. Aqui tem um ponto de táxi, olha. Você que precisará pegar táxi nessa Liqui Lingerie. E tem um ponto de táxi. Aqui é a Praça Lafayette Bravo, tá? E vou te dizer como é fácil chegar aqui. A Liqui Lingerie é para lá, tá? Você vai vir aqui, vem, entra dentro de Conselheiro. Tá vendo essa avenida João Alberto Quinuxa aqui? Essa rua? Você vai entrar com os ônibus de turismo aqui, tá? Na feira, e vai pra lá. Lá é a feira, tá? Você vai rodar a praça e vai pegar a rua de lá, ouviu? Então aqui é a Praça Lafayette Bravo. Ali, só pra te localizar melhor, é o Sky Chaveiro, olha lá. O Sky Chaveiro é o patrocinador também oficial da feira. Da feira dentro do Free Magazine. É bom explicar para as pessoas poderem entender. Porque o Free Magazine, ele tem uma equipe, né, pra cobrir a feira. Ali é Sky Chaveiro, ó. Tá? Abertura de chave, chave codificada, abertura de cofre, aliás. Troca de segredo, tá ok? Bom, precioso, voltando lá no Rogério Buffet, já dei uma pincelada onde a feira você já viu, né? Várias vezes, onde será. Tem essa loja aí pra te indicar, ó. Onde é a rua. E vou te ser sincero, posso ser sincero? É o melhor restaurante daqui, tá? Não só porque patrocinou, eu que escolhi pra me patrocinar. Agora, graças a Deus, Deus tem abençoado. Eu falei, eu vou lá no Rogério pedir um patrocínio. E ele, muito humanamente, muito gentilmente, acreditou na proposta, né? Então é aqui, ó. Ok? Aqui é o Rogério's Buffet Restaurante. Tá? Então, deixe seu like, deixe seu joinha,
se inscreva no canal, venha ser feliz, tá? Voltei aqui no restaurante para pegar minhas câmeras e estou fazendo essa live, tá? Espero que você tenha gostado. Preciosas do canal, se inscrevam agora. Beijo, estou com vocês o tempo todo. O canal Free Magazine hoje é um diferencial para você poder conhecer produtos e serviços, tá ok? Boa Liqui Lingerie para nós, boa Liqui Lingerie para gente, para todos do Brasil inteiro. Venham para Friburgo, venham para Conselheiro. Eu sou o Luiz do Free Magazine, vem para cá!